Olá você, saudações, bem-vindos à nossa série de vídeos catequéticos Nada Mais Belo do que Te Amar, Senhor. Vou concluir aqui hoje as perguntas sobre o batismo. Nós falamos sobre o batismo na igreja, o batismo no Espírito da RCC. Hoje eu vou falar sobre o batismo de fogo ou no fogo. Olha, parece-me assim que o termo batismo de fogo, ela se refere assim mais a uma tradição que passou de pai para filho, a um folclore, do que propriamente um rito. Com o nosso credo que diz que só existe um batismo, então, obviamente, um batismo de fogo não é sacramento e não confere à pessoa batizada ali nenhum tipo de permanência, né, ou de acesso ali à graça do Senhor que vem pelo sacramento do batismo. Então, assim, não existe sacramento do batismo de fogo. E eu nem sei, aliás, na fogueira, eu nem sei se batismo na fogueira tem algum rito. O que faz? Você tem que pular a fogueira, você rodar lá, não sei como é que é, nunca participei disso. Mas, assim, a pessoa batizada validamente não precisa de nenhum outro rito de batismo. Não precisa de nenhuma outra coisa para receber assim um batismo. Então, esse batismo na fogueira, ele é completamente desnecessário para a fé. Tanto que se você receber ou não receber, não tem assim não altera em nada o fato de você ser batizado. Talvez seja assim, aí eu vou fazer a leitura mais positiva, talvez seja assim um rito assim de tradição dos pais, que não tem nenhum valor sacramental, mas de repente tem um valor assim de simbólico para a pessoa, mais para ela poder se inserir na comunidade, algo assim, aí até que ainda vai, mas não tem nenhum valor sacramental. É importante ressaltar isso para que as pessoas não confundam. Então, se alguém não é batizado na igreja e é batizado na fogueira, a pessoa não é batizada. É simples assim. Ela não recebeu o batismo, porque o batismo na fogueira não confere à pessoa ali nenhum dos benefícios que o batismo normal, digamos assim, né, nos confere. Então, assim, eu sugiro que os católicos não se submetam a esse tipo de batismo. Porque não existe outro batismo. Simples assim, sabe? Não tem outro batismo. O batismo recebido já é suficiente para que você receba as graças de Deus. Agora, o a consagração, os padrinhos de consagração, isso sim, é mais uma tradição. Na verdade, os padrinhos são aqueles, né, que são lá quando a pessoa vai lá na paróquia, dá o nome dos pais e padrinhos, esses são os padrinhos. Os de consagração, que é uma coisa muito boa para se fazer, muito válida, muito bom, consagrar Nossa Senhora, tem um valor mais assim, de proteção, que a gente pede Nossa Senhora para poder acompanhar o batizado ali, e uma tradição de consagrar a Nossa Senhora. Muito bom, é excelente, mas o nome do padrinho ou dos padrinhos de consagração não vão constar no documento oficial de batismo, mas sim os nomes vão constar daqueles padrinhos mesmo que participaram do batismo normal. Então, assim, a consagração é uma prática muito salutar, muito boa, de tradição que a gente tem, e deve continuar, deve fazer sempre. Mas ela não é propriamente, aliás, os padrinhos que ali não são propriamente os padrinhos da criança, tá? Mas é mais essa tradição, uma confiança que nós fazemos aí, que nós damos para a pessoa que foi batizada. Nossa Senhora proteger aquela pessoa. Quero recordar a você que você pode fazer qualquer pergunta sobre a fé, sobre liturgia, sobre missa, sobre sacramentos, sobre o doutrina da igreja, sobre Bíblia, qualquer coisa aqui nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook nosso, ou aqui embaixo nos comentários. Você pode fazer sua pergunta, que aí eu vou responder aqui. Não vou citar o seu nome, vou citar apenas as suas perguntas. E é bom fazer essa interação para quê? Para que a gente possa ter assim, muita interação entre o pastor e os fiéis. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, que é Pai e Filho e Espírito Santo. Tchau, tchau.